fantástico porque é o culminar de um trabalho de muitos anos, um trabalho de equipa, um trabalho diário. Temos desempenhado todos. Fui eu que fui lá à água, mas eu sei o resto da equipa não conseguia fazer nada, por isso é uma alegria enorme de toda a equipa. Foi, sem dúvida, muito comovente ter muita gente aqui a apoiar-nos, sabermos que estamos a ser cada vez mais vistos a nível nacional, ou seja, que o Comitê tem feito um bom trabalho na promoção do desporto paralímpico e é muito bom estar aqui com os meus colegas de seleção, de comitiva e com estas pessoas todas aqui. A participação da Missão Portuguesa aos Jogos Paralímpicos de Tóquio 2020 é considerada como muito positiva. Temos 8 recordes nacionais, com 23 diplomas e 2 medalhas de bronze. O nível competitivo foi extremamente elevado. Por exemplo, na prova do Miguel Monteiro, onde ele foi bronze, tivemos no concurso os recordes mundiais, o recorde mundial batido por 3 vezes. E, portanto, isso mostra realmente o quão difícil foi esta competição e como os nossos atletas estiveram à altura da mesma. Essencialmente o espírito de grupo, é o aspecto mais positivo que aqui podemos tirar. Todos estavam empenhados com o mesmo objetivo, o objetivo é dignificar Portugal. Depois, em termos desportivos, nós temos que fazer um balanço muito positivo, tendo em conta o número de diplomas que tirámos, os recordes pessoais e recordes nacionais que foram batidos, as 2 medalhas conquistadas, e portanto eu penso que o saldo é francamente positivo. O desporto tem todo o nosso apoio.